Aê, João! Agora sim, velho! E aí, galera? Beleza, mano? Como é que vai, velho? Todo mundo bem? Todo mundo tranquilo e sereno? Todo mundo beleza? Todo mundo suave? Vamos nessa, Manolo! Bem-vindos a mais uma live! Muito obrigado a todo mundo que colou na banca! Muito obrigado! Vitinho, Leozinho e Black Styphon! Colonelo, que já tá aí também! André Teles, tudo bom, velho? Como é que vai todo mundo aí? Vamos nessa, velho. Vitinho Price. Vitinho Price. O Bob já começa a tomar um suco de laranja. Suco de caju, cara, que é muito melhor do que suco de laranja. Stealth. Opa, já desabilitei o adblock. Muito obrigado, cara. Muito gentil da sua parte. É nóis que voa, bruxão. Muito obrigado de verdade. Vitinho Fumado. Leonzinho. Leonzinho tá pra tomar um ban porque fica falando demais. Fala menos, cara. Raidka. E aí, cara, tudo bom? Muito obrigado por seguir a live, é nóis que voa. Mano, Bob, manda um abraço. Um abraço. Lowing the World. Tudo bom, velho? Esgoto. E aí, esgoto, é nóis que voa, velho. Como é que vai? Tudo bom aí? Bob, como vai a sedução? Bob, saí da live do Cobalt pra ver a sua. Nina KitKat, tem uma vantagem em ver as minhas lives. Eu falo com vocês. Chupa essa, Cobalt. Ai. Cara. Caracas, viu, velho? Vamos nessa. Vamos nessa, galera. Let's freaking go. Let's freaking go. Halo, logo de início, como vocês sabem, quando eu tô jogando aqui com Caim, eu simplesmente não rerolo, então é nóis que voa. Primeira vez live do mano. Calazans Diego. Rei Calazans Diego. Tudo bom, cara? Seja muito bem-vindo. Espero que você se divirta nessa nossa live magnífica. Ai, vamos nessa. Vamos nessa. Não sei quem deu o time out, mas eu vou dar o maior, a galera falando do Leozinho. Morninho! Tudo bom, velho? Satan ou Isaac? Ah, como assim, cara? Eu não entendi a pergunta. Mas enfim, se é pra eu escolher um dos dois, eu escolho o Isaac. Bob, cheguei agora. O que que eu perdi? Cara, não perdeu nada. Eu tive algumas falhas técnicas aqui com a porcaria do bang, mas tudo bem. Ok, moedinha que caiu no local onde é que eu não consigo pegar. Bomba Troll! Coloquei sub no seu canal, vai chegar dia 24, André Teles. Valeu demais, meu querido, vou escrever uma música pra você. Menina Troll, e aí, menina Troll, tudo bom? Como é que vai a força? Boa noite, mano Bob, abraço. E aí, Piccolo, tudo bom, velho? Tá treinando lá pro próximo Ilha do Cordeiro? Relaxa que vai dar certo, velho, relaxa que vai dar certo. Dessa vez eu quero tentar, não sei se eu vou conseguir premiar a galera com dinheiro, velho. Eu acho que o competidor tem que ganhar prêmios em dinheiros. Em dinheiros. Ai. Então vamos tentar fazer isso, velho. Vamos tentar premiar o pessoal com dinheiro. Enfim, não tô prometendo, mas eu vou tentar. Beleza. Piu-piu, sei lá, cara. Mas ele tava falando muita besteira, eu já tinha avisado. E mano, e aí, beleza? Vai jantar? Vai lá, cara. Grande abraço, bom apetite. Fica na paz. Só na zoeira. Funk White Dog, e aí? Treinando agora contra você. Tá de Caim? Ah, mas eu. Quando eu jogo de Caim, eu não faço speedruns. Eu simplesmente corro. Simplesmente jogo. Que nojo. Ok. Cara, como eu odeio esse inimigo, velho. Vocês não têm ideia. Cara chato. Esse padrão de movimento dele, nada padronístico, é uma merda. Seus filhos da garça. Podia premiar o próximo Ilha do Cordeiro com um rebuff. Nossa, cara, eu acho que o rebuff vai ser 20 dólares. Pode ser, não sei. Assim, galera que sabe. Que lá pra What the fuck? Como assim, cara? Dá pra matar os caras por aqui, olha. Só que o cara foi lá e me acertou. Colonando. Não tem problema nenhum em fazer isso, na verdade. Peter Pinheiro. E aí, Bob Suaves? Peter Pinheiro, muito obrigado por se inscrever no canal, cara. Muito obrigado de verdade, é nóis que voa. Daqui a pouco tem música pra você. A minha viola só tá longe. Eu tive problemas com as lives, tá, pessoal? Então acho que hoje não tem violinha. Mas enfim, depois eu vou ter que dar uma olhada nisso aí melhor. Bob, quando começa o próximo Ilha do Cordeiro? Cara, eu preciso que o Pedro, do canal Game Pedro, volte pro Canadá. Porque ele que consegue hostear a porra toda. Ele consegue abrir quatro live streams e assistir uma boa qualidade sem travar. Eu consigo abrir duas lives no médio sem travar, então. É zoado.
Bob, pega todos os familiares que aparecerem. Pego, cara. Deixa comigo. Ok. Vamos nessa. Vamos nessa. Ah, cara, que bem simples de matar, né, velho? O foda é essas aranhas do capiroto, mas tudo bem. Mini-aranhas do capiroto. Ah, Pigment Boy. Bacana. Tenho 3 corações. Acho que é o suficiente pro pacto. Vamos ver. The Mark. Spirit of the Night. Vou ficar sem corações, cara. Eu não quero morrer. Na moral, Elvis. Raules. Aliás, hoje eu fui ver um filme com o mano Raules. Nós vimos o novo Transformers. O filme é bacana. O filme é bem legal, galera. Só que ele tem sérios problemas que, na minha opinião, são problemas que não deveriam existir em um filme que quer ser um bom filme. Não entendeu? Por exemplo, chegou no final do filme e eu falei, pô, qual era o nome do vilão mesmo? E o Raul... também não sei. Então, acho que... sei lá, cara. Um vilão marcante é necessário. Ok. Ah, se o Aquiles estiver na live... Aquiles, dá uma olhada que... ah, sim. O Aquiles está ali. Aquiles, dá uma olhada. Eu atualizei lá as regras aqui do chat. Acho que dessa vez ficou claro o que pode e o que não pode fazer. Dá uma olhada lá, brother. Pois é, cara. O filme é muito bom, mas infelizmente eles esqueceram de colocar nome no vilão. Ok. Ok. Bacana a vida, né? É que o filme é só para mostrar o retorno do Megatron colonando. E demorou 2 horas e 40 minutos... 2 horas e 40 minutos pra mostrar o retorno. E outra coisa também, se o Megatron fosse tão mal assim, no final ele simplesmente teria destruído lá o Optimus Prime. E ele simplesmente fala, vou embora. Que ó, na boa, velho. Eu achei bem zoado esse final. Achei bem zoado. Tô sem item de espaço, isso aqui serve por enquanto. Oi, Bob, cheguei. Draciel. Tudo bom, velho? Como é que vai? Bob, faz uma run de Samsung depois? Faço, cara. Chininha! E aí, Chininha, tudo bom, velho? Tiger, spoiler. Não, cara, eu nem falei o que aconteceu. Só não tem a luta que todo mundo quer ver. Zoado. Friends till the end. Da hora pra quem for assistir aí, ó, beleza. Cara, velho, não foi spoiler. Não tem uma luta, é só isso. Ok, enfim. Meu nome é Enéas. Alright. Bob, quando eu for no shopping eu compro uma violinha pra você. Beleza, beleza, cara. Ah, e aliás, velho, nós assistimos em um cinema. Ele é o Cinema XD. Vocês estão ligados nesse cinema? Ele tem a tela 40% maior e uma qualidade de imagem, cara, nível IMAX, tá ligado? Ai, a parada é absurdamente boa. É, não tem nenhum frame perdido, não tem nada, cara. É lindo. Vamos nessa. Deixa eu dar uma explorada aqui no andar, velho. Sloth, interessante. Às vezes eu ando de Joker. Ok. Hermit. Curved Horn, interessante. E aí, Bob Chat? E aí, Manolo? Tomate podre, tudo bom, velho? Como é que vai a força, meu querido? Sereno? Só me inscreve com viola. Ah, stealth. Outra chave. Interessante. Pô, Bob, lembro de ver os seus vídeos de Minecraft há um tempão. Porra, tem tempo pra caramba. Boba, trolalalalala. E agora, José? É quase impossível eu estar aqui, mas eu vou... enfim. Ah! Tá bom. Chave. Muitas moedas. Book of Belial. Excelente pickup.
Renan Gokuzod, aí, velho, tudo bem? Tudo tranquilo? Sabe quando o Pedro vai voltar? Não sei, velho, não sei. Espero que em breve. Mas ele tá se divertindo aqui no Brasil, então que ele fique e se divirta também, velho. Oh, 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 oh. Ai, o que o Dracel tá perguntando? Ah, Dracel, bom, em quem tu acha que vai votar nas eleições para presidente esse ano? Maluco, qualquer coisa menos PT, velho. PT já teve 12 anos pra fazer algo que eu falasse. Porra, beleza, dessa vez funcionou e funcionou legal. Parabéns, PT. Só que não, em 12 anos eu não vi o PT trabalhar por todos. Eu vi o PT trabalhar pela massa mais inferiorizada, se é que eu posso dizer assim. Então, né, já deu, né, brother? Eu acho que... Really, bitch? Acho que já deu o que tinha que dar. Beleza, pelo menos aqui eu sei que tem um mapa. A gente pode tentar pegar uma grana aqui. Aqui, Nis, outra coisa, cara. É sobre esse negócio de eu ter que proibir a galera de fazer alguma coisa. Mano, eu acredito muito nos meus seguidores, eu acredito muito nos meus inscritos, eu acredito muito nos meus moderadores, tá? E eu acho que... Eu não preciso ficar falando, não fala isso porque é errado. A galera sabe o que é certo e o que é errado, velho. Eu não preciso falar, ah, é feio falar bunda. Sabe? Eu acho que não existe a necessidade eminente disso. A galera consegue disseminar muito bem o que é certo do que é errado. Então, enfim, é, só um adendo. Porque esse lance de, ah, ele achou uma brecha nas regras. Beleza, é, brecha nas regras, né? Mas existem as regras não escritas da vida, brother. Krampus! Da hora. Então existem as regras não escritas da vida. Coisas que você tem que fazer de praxe, velho, sabe? É, o que se encaixa dentro de ética e principalmente moral. Ética é aquilo que você faz quando você tá em sociedade. Moral é aquilo que você faz, coisa que poucas pessoas têm, infelizmente, quando as outras pessoas não te observam e quando regras não emitem em você, não caem sobre você. Então é, né, a galera tem que ter um pouquinho mais de moral, velho. E moral é uma parada que você aprende apanhando. Fica a dica. Só comi batata. O esgoto só comeu batata. Puta, cara, zoado. Ai. Vamos nessa. Deixa eu dar uma olhada ali na minha sala dourada. Sim, Bob. Eu tento fazer perguntas construtivas. Draciel, pois é, cara. Suas perguntas são extremamente bem-vindas. Acho que por enquanto... Tenho vontade de abrir esse baú dourado. Quando eu tô com Caim, eu sinto vontade de abrir todos os baús dourados. Bunda. Ah, essa galera é zoada, brother. Bob Delicinha, vai ter mamilos com quantas pessoas? Eternamente com 200 pessoas. What? Já volta aí. Volta aí, mano. Puta, apanhei 70 mil vezes e tô igual. What? Quem é Caim? Caim... É esse cara que eu tô jogando agora. Rui? Oi, Bob. Proso! Tudo bom, velho? Seja bem-vindo à live. Tiger. Bob, mas você esqueceu de uma coisa. A gente mora num país cheio de Rui Bé. Ai... Por isso tem sempre pessoas burlando o sistema pra poder se favorecer. Maluco, pra isso que existe o timeout. A gente consegue dar um timeout na galera, bem, bem de boa. Chupa essa! Ai, obviamente eu poderia utilizar isso aqui mais pra frente, só que, sinceramente, não, cara, nem vinga, velho. Tá, posso pegar uma grana aqui também. Não sei se eu vou fazer isso, mas tudo bem. A cada 10 pessoas, 5 são metade. Faz todo o sentido do mundo. Entra. Guardian Angel, boa. João Carrick. Bom, te acompanho desde a maçã dourada. Porra, valeu, brother. É nóis que voa.
Ok. Really, bitch? Que não pegou ali? Cara, eu tinha que ter saído da fase, na verdade. Qual a data de lançamento do novo The Binding of Isaac? Também gostaria de saber, cara. Infelizmente, o Edmund ainda não se pronunciou, o que é uma pena. O que é uma pena. Bob, cadê o canal que você iria discutir ideias? Então, cara, tinha alguns requisitos pra esse canal existir, só que não foram cumpridos. Ideias são a prova de balas. Vocês estão ligados de que frase é esse filme? Comenta aí se você sabe, velho. Quero dar um abraço em você. Ideias não morrem. Ideias são a prova de balas. Caracas, dá vontade de... Ui! Dá vontade de morrer. Really? Oh, meu Deus, por quê? Tranquilo. Pra cá já não tem mais nada, então nem vale a pena eu checar isso aqui, velho. Bob, já viu o filme Requiem? Recomendo. Então, cara, não assisti ainda. V de Vingança. Aê, Manolo. Boa. Não! Yes! Você gosta de koalas? Prefiro os pandas. Ai, que modinha! Ah, eu vou desmar modinha. Beleza. Doctor's Remote. Bom, já viu o filme V de Viadão? Várias vezes, cara. Filme maravilhoso. Adoro. Adoro V de Viadão. V de Viadão me dá tesão. Two Zangs? What? Bom, já assistiu... Putz, perdi, velho. Vitinho, já viu o D de Delícia? Ai, olha esses caras, mano. Olha esses caras. Oh yeah, Itachi Koala, seja muito bem-vindo, velho. Ai, não, não faz isso, não me bate. Vai ter um Griddle aqui, velho. Então eu vou... Ai, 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 então eu vou simplesmente... Travei na parede, que absurdo. Vou simplesmente tentar matar esses caras aqui e peitar o meu boss, velho. Se eu conseguir matar o boss sem levar dano... Que burro, meu Deus! Sabia que suco de laranja é uma delícia? Sabia, cara, é maravilhoso. Gosto muito de suco de laranja. Pena não ter um espremedor de laranja. O que me deixa muito chateado, porque quando a gente vai fazer suco de laranja aqui em casa, todo mundo sofre, velho. Meu Smart Mundo tá perdido. As meninas estão tudo virando sapatão, velho. Que você tem a dizer sobre essa moda? Não tenho nada a dizer, velho. Falha dos homens. Oi, oh, yeah, Gustavo! Seja muito bem-vindo. Ok, infelizmente eu não consegui o bang, velho. Aqui em Floripa só tem bi, diversão dobrada. Diversão dobrada. Vamos entrar aqui? Ah! Não tinha um Griddle. Interessante. Interessantíssimo. Ah, vamos nessa. Cara, como eu fico... Isso. Parabéns, Willis, mano. Parabéns. Se fode aí no bom. Se fode aí no bom. Bob, quando você vai arrumar o carro e trazer aquela peça? Eu vou ficar de cavalinho. Vamos nessa. Vamos atrás principalmente da minha sala dourada, que eu tô precisando pra caramba.
Uou. Dime. Tá, infelizmente não tá aqui. Mata o Satã nessa live? Pode ser, cara. Pode ser runs até o Satã. Pode ser sim. Que medinho. Não quero levar dano. Não que eu consiga mais um pacto, mas vocês me entenderam. Ah, interessante isso aqui. Vamos dar uma olhada. Satã é coisa do demônio. Bem isso. Como faz o glitch do pônei? Logo, logo eu explico quando eu for fazer ele, beleza? Vou pegar. Vale a pena. Toma essa! Ai, caracas, que porrada que eu dei no Chubby. Bob, o Satã é coisa do diabo? O Satã é coisa do Satanás, do capeta. Na moral, velho, isso não é de Deus, não. Bob, tem como zerar o Isaac sem pegar algum item? Sim, cara, tem como. Só não sei como. Hã? Tem como, só não sei como. Tem como, só que eu não consigo, melhor dizendo. Já vou desativar o adblock. Aí, mano, obrigado, velho. Gentil. PHD. Ai, com Caim. Que divertido esse game, não? Really? Dois tiros e essa parada explodiu na minha cara. Entendi. Entendi essa zoeira. 29 moedas. Tá bom, vamos nessa. Uau, você curte um churrasco cozido? What? Mobot, enfim, ajudou alguém. Milagre! Mobot é mal útil, cara. Eu ainda não coloquei a lista de comandos aqui embaixo, mas logo, logo eu vou colocar. Logo, logo, velho. Só tô esperando uns esquemas acontecerem. Bob, não adianta esconder. Eu sei que você usa camisa. Se você for lá dar uma olhada no meu Facebook, você vai ver eu de camisa. O que é uma parada absurda, mas enfim. Dá uma checada lá. Sei que é absurdo, mas aconteceu, cara. Que sala chata, mano. Aí. Eu tô mutando aqui sempre. Não interessa o que eu faça. Impressionante, viu? Meu, até agora eu peguei um damage up. Da hora, mano. Da hora, eu vou voltar e vou checar. Ah, isso aqui. Beleza. Bob de camisa. O mundo nunca mais será o mesmo. É, mano. Acredito ou não, tenho várias camisas. Mais que duas até. Chora a sociedade. Black Stifle tá falando que o sub dele não chegou. E que a lenda vai ser linda mesmo. Ai, zoado, velho. Duas pílulas, interessante. Cheers up, que ajuda bastante. Bad guess. O tiro está bacana já, velho. Só que... é. Enfim, vambora. Vambora, mano. Vambora que eu não tenho tempo pra perder aqui não, velho. Aê, Bob! Valakutu Gamer! Belo nick. Vamos, velho. Matar essa dona velha aqui. Toma essa.
Poderia fazer o glitch e matar ela só com glitch, cara? Só porque, sinceramente... Qual que é a graça disso, mano? Na verdade, até tem, mas enfim. Aê, mano, mob. Aê, mano, beleza. Como vai, velho? Tudo bem? Bola 8. Vou pegar pela carta. Ok, roda da fortuna. Eu vou matar o Seita, então não tem por que eu pegar o... a Polaroid. Na verdade, até tinha, né? Mas, sei lá, perdeu o Curved Horn no... não vinga não, mano. Na Morelvis. Acho meio zoado, hein? Eles voltaram, eles quem? Meus macacos, what? Como assim, mano? Que loucura. Ah, sim, os macaquinhos do Janowski do... do Turbo. Chupa, isso aí é só o Janowski falando. Eu tenho Turbo, vocês não. Ai, meu Deus. Ostentação, mano, ostentação. Perfeito, cara. Cheguei no boss like a boss. Cheguei no boss like a boss. Da hora. Conseguiram bugar ainda mais o mobile do Twitch. Tá bom. Sério, tio? Para de me bater, noob! Ui! Ui! Bom, já jogou Terraria? Já? Por pouquíssimos minutos, mas já, cara. O Raul não me ama o suficiente pra jogar Terraria comigo. Oh, thank you, Lord. Eu vou trocar o pônei, porque esse aqui é melhor. GG. Oh, yeah. Obrigado por seguir. Valakut. Valakut. Valeu demais. Bob, te acompanho desde 2010. Aí sim, hein, velho. Valeu demais. Bob, se o cara tá te batendo, ele não é noob. Mas eu matei ele. Ai. 1, 2, 3, 4. É, pra cá. Ou vontade de ter um... algo do gênero. Vocês estão ligados no que é um... Ouja Board. Eu não lembro o nome do tiro, velho. Spectral Shots. Racismo, racismo. Bob prefere o branco. What? Prefiro o melhor, que é o branco. O preconceito começa quando o cavalo branco é melhor do que o preto. Ai, meu Deus, olha os caras, velho. Olha os caras, mano. Oh, yeah. LS Kiris. Seja muito bem-vindo, velho. Muito obrigado por seguir a live, brother. Live todos os dias a partir das 9 horas. Isso se o mundo não acabar e se eu não morrer. What is this strange place? The fuck? E aí, brother? Sei que você é FUBR, cara. Ninguém. Ai. Oh. Oh. Toma cuidado aqui. Tranquilo. Ah, mano, eu quero pegar uma carga do pônei antes de peitar a mãe. Só espero não levar dano aqui, velho. Parabéns, eu vou e me jogo pra cima do inimigo. Da hora a vida, velho. Da hora a vida. The Stars. Interessante. Bem interessante. Bob, budismo ou cristianismo? Cara, budismo. Bob, o que você acha do Fernando Sardinha? Caralho, velho. Eu acho o Fernando Sardinha um mito.
Fernando Sardinha é uma lenda da musculação brasileira, velho. O cara, além de manjar muito sobre hipertrofia, sabe, legal, hein, champs? Além dele manjar muito do meio que ele se propôs a estudar, ele é um cara muito humilde, velho, e muito inteligente. Eu acho que Augusto Cury falou uma parada muito inteligente que eu já repeti isso aqui pra vocês, mas eu tenho que falar de novo, que devemos buscar a genialidade nas áreas mais complexas do conhecimento. E você vê que o Fernando Sardinha... Eita porra! Não carregou? Caracas, mano, é um pique por sala, que burro. Tá bom, né? Tá bom, né? Já que é assim, sim. Então, cara, eu curto demais, velho, Fernando Sardinha. Ele tem canal aqui no YouTube agora, não sei se você tá ligado nisso. Dá uma olhada lá, velho, porque o cara manja, brother. O cara manja muito. Fernando Sardinha, ele tem 46 anos, o corpo do cara é absurdo. E ele é um cara que, infelizmente, não consegue usar os esteroides anabolizantes, velho, porque ele tem problemas hepáticos do capeta, assim. Ele teve muitos problemas e não consegue usar. Enfim, e o corpo dele é admirável, velho, mesmo sem anabólicos. Bem louco, bem louco. Bem louco mesmo. Bob, o que você acha do Ziz? Bobão. Ziz é bobão, cara. Ziz fez tudo o que não deveria fazer. Assim, viveu como queria também, né, velho? Mas eu acho que... Na boa, cara, né? Cara, meu, ele poderia ter vivido mais. Poderia ter vivido mais, velho. Mas enfim, né, cara, escolhas. Escolhas, cada um escolhe trilhar o caminho que de fato quer. Cara, essa aqui é a sala mais troll que existe no game. Fístula com double grid. Troll pra caralho, mano. Matei um. Mano, Lismar, você fica um charme de chapéuzinho. Ah, obrigado, são seus olhos. Ok, The Justice. Da hora. Aí, mano, curte seus vídeos e pai, pô nas ideias. Valeu demais, brother. Ui! Aê, mano. Boa. Coração. Crimson! E aí, meu querido, tudo bem, velho? Seja muito bem-vindo à live, brother. Seja muito bem-vindo à live. Yes! Consegui pegar uma sala relativamente fácil. Uou! Obrigado a galera que tá seguindo, Lucas Sampaio. Valeu, velho, muito gentil da sua parte. Bob, qual foi seu primeiro emprego? Eu tava comentando, tava comentando isso hoje com o Raul, velho. A primeira vez que eu trabalhei na minha vida, eu tinha uns 10 anos, eu vendia laranjinha na porta da escola, brother. E tem uma molecada aí de 16 que nunca pegou no cabo da enxada, zoado, né? Zoado. Zoadaço. Beleza, vou matar o cara aqui no glitch. Vamos nessa. Quero ver se eu vou conseguir matar o Satã no glitch também, vamos ver. What? What the fuck? What the fuck? O glitch foi fail. Puta que pariu. Não, jogo troll, jogo troll. Jogo troll do caralho.
Jogo Troll! Jogo Troll! Jogo Troll! Jogo Troll! Filho da garça! Jogo Troll maldito! Não acredito que eu consegui, velho. Puta que pariu! Mano, que jogo Troll!